out, here we go. Come with me now, stand up and shout, let them all know. We're gonna let them all know. Not anymore, I'm keeping score, here we go. Stop on the floor, knock down the door, let them all know. We're gonna let them all know. We got the power. We got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. Can't keep it down, time's running out, here we go. Come with me now, stand up and shout, let them all know. We're gonna let them all know. Not anymore, I'm keeping score, here we go. Stop on the floor, knock down the door, let them all know. Bem-vindos à partida. Este é um jogo crucial para a vitória de ambos os times. Vamos ver as escolhas dos treinadores. Primeiro tempo em andamento por aqui. Buscando espaço para o passe. Chute forte. A bola está atrás da linha de fundo. É tiro de meta. Chutou com força, mas faltou precisão. Lançando para frente. Ataque bem cronometrado. Pode conseguir passar por detrás da defesa. Controle! Ótima oportunidade para um grande jogador. Não exclua vídeo se o teu celular estiver cheio. Antes você precisa. Mas a finalização não foi boa. Uma interceptação no momento exato. Chute forte. Não passou longe. Construindo a jogada pela parte de trás. Fase de abertura do jogo concluída. Sinais promissores de ambos os lados. Belo bloqueio. Boa troca de passes e uma posição interessante no ataque. Boa defesa! Tentativa de passe em profundidade. Leu a jogada perfeitamente. Passe preciso. Uma interceptação no momento exato. Mantendo a posse de bola com qualidade. Impressionante habilidade com os pés. Chute forte. Essa defesa foi incrível. Ele dá gol. Try AWS Database Service. O placar agora é 1-0. Perigo afastado por enquanto. Boa jogada no mano a mano. Finalizando de longa distância.